Gente, eu e o Vanderlei estamos aqui em Poços de Caldas e a gente veio para comemorar meus 60 anos. Passei para terceira idade e a gente ele falou: "Vamos passar a noite lá". Daí eu vim ontem, a gente já passou, tô nesse hotel aqui, ó, bem na praça, ó, que bonito que é. É bem antigo. Ah, queria aproveitar, não sei se ela vê meus vídeos, mas mandar um beijo pra Vera. É, ela tem Instagram, ela sempre posta no vídeo da Neca, e eu sei que ela mora pra cá. Mandar um beijo pra Vera, que eu sempre acompanho ela também. Um dia aqui em Poços de Caldas, nós olhamos esse hotel e falamos, um dia nós vamos nos hospedar. É, o Vanderlei falou, eu quero vir nesse hotel, quero ver como é que é. Ele é bem antigo, mas a comida maravilhosa, as dependências também, bem gostosinho. E agora a gente vai sair, a gente vai lá no Mercadão. A praça é bem grande, ó. Ali naquele canto tem um coreto. E a gente vai lá no Mercadão, que eu quero ver se eu acho. Eu comprei uma vez uma porquinha lá de barro. Eu quero ver se eu acho e comprar umas bolachinhas. Aí conforme for, eu mostro pra vocês lá um pouquinho, tá bom? Vamos lá. A gente pegou uma rua aqui, a gente tá indo pra... lá para o Mercadão, uma rua bem bonita, bem arborizada, ó. Lembra as ruas lá do sul. E a gente tá indo lá. Vamos ver o que a gente vai encontrar. Ah, é. Ó, gente, no meio do caminho tem uma capela, ó. Mostrar de fora aqui. Aqui. O Vanderlei que viu, já ia passando reto, a capelinha de Santo Antônio. Tentando marcar, filmar a fachada, mas tem aqui lá do outro lado as árvores tampam. Thank you.
acabei de chegar do posto de carro. Olha o que a Samara fez, gente. Colocou, fez as bolinhas, colocou meu 60 lindo, maravilhoso. Fiz um. Olha, eu, gente, mostra aqui a área. Será que dá pra ver? Dá, qual você quer mostrar? Aqui é o Saul. Aqui é a Samara. Olha a Samara pequenininha. Eu fiz uma... Aqui, ó, quando eu fiz gay o Vanderlei, ó. Ah, é. Eu fiz uma linha do tempo, mais ou menos. Nossa, que legal. E aqui, o bolo. Você gostou? Olha essa bandeira. Esse aqui, ó. Ó minha mãe aqui, ó. Tá aí. Maricotinha sempre junto. Ó, você de bombeira. Você escovando o dente. Aqui, eu, avó. Eu, loira. Não, foi facinho. Olha, a Bruna apareceu. Eu só selecionei.